Thank you.
Gente, eu tomei um susto tão grande porque eu tava saindo da casa do meu pai, que fica em cima da garagem da minha casa. Quando eu virei as costas, esse negócio aí subindo de trás das casas, meu Deus, eu lembro muito bem do susto assim. Nossa Senhora, meu coração bateu forte. Aí eu desci rapidinho as escadas, subi de novo e fiz esse vídeo aí desse balão. Mas assim, a minha câmera, ela é deficiente, né? Meu celular é pequenininho, então não, a imagem ficou pequena, mas é um bichão, viu? Um bichão mesmo. E ele subiu rápido. Gente, isso aí é tudo LED. Não sei como que isso é LED. Bonito, viu? Espero que tenha ido para bem longe da cidade grande. Principalmente que aeroportos, né? Essas coisas assim. Tomara que vá para bem longe. E não cause.